Aquali, vai indo com gagas a gente nem via pessoal. Vai indo nem se dalo. Não vi não não cansa de comer. Don't boom me via. Vegeta Jackson, o tabu, o tabu pa. Me sorry, Andra. Ele é que chama se o cansa se sen. A gente não é só. Então a sen já. A gente não é só. Ei, Vegeta. Aquali me mexeu na minha bomba pa. Do it. The funny in our eyes, y'all. Do it. Vegeta Jai! Liam, Midi, Midi. Bufu, why are you such a chimpanzee? Meow. You ready? Watching you. Watching me. Yeah, I'm going to Vegeta, you're my boyfriend, Jano. Baby, show me this. I'm not sure if you're a boyfriend. I'm not sure if you're a boyfriend.